Galera, antes de começar o vídeo, eu queria recomendar um canal muito top pra vocês. É o meu parceiro aí, o Nicolas, do canal Aremac HD. Ele praticamente tem o mesmo conteúdo que o meu, que é relacionado aí em super-heróis aí. E, cara, eu tenho certeza que vocês vão gostar, então se inscreva lá que é bem top mesmo. Recentemente ele fez uma live aí com o Rodrigo, do canal Nerd Club Brasil, beleza? Então, eu tenho certeza que vocês vão gostar, então se inscrevam lá, beleza? Que é bem top. A qualidade do vídeo deles são bem da hora, beleza? Então é isso, conto com vocês. Fala galera, beleza? Como vocês já viram aí, eu lancei um último vídeo aí que saíram novas imagens de Guerra Infinita aí, que foi publicada pela revista Empire. E essas imagens não apareceram no trailer 2, que eu fiquei bem triste mesmo. Queria que aparecesse uma especificamente, né? Mas não apareceu. Vou fazer uma rápida análise aqui dessas fotos, beleza? Então se você ainda não for inscrito no canal, cara, não perde tempo, já se inscreva aí. Também ativa o sininho das notificações que você não perde nenhum vídeo quando sair, beleza? Então é isso galera, vamos lá. Galera, a primeira imagem mostra aí o Thanos praticamente naquele mesmo planeta lá, o planeta Titã. Se vocês olharem bem, essa cena parece se encaixar com aquela cena aí pra vocês. E também parece muito se encaixar com a cena onde o Thanos dá um soco aí no Tony Stark. Bem interessante mesmo. A outra imagem já é a do Capitão América lá naquele lugar que parece ser aquela floresta lá de Wakanda, onde que apareceu no trailer. E onde ele aparece segurando a mão do Thanos. E cara, uma curiosidade que eu achei muito legal é meu colega fez um vídeo explicando sobre essa mesma cena do Capitão estar segurando a mão do Thanos. Eu achei bem interessante, então corre lá no canal do meu parceiro JC Marvel Heróis. Ele fez um vídeo explicando, o link vai estar aqui embaixo, beleza? Então vai lá. Então, essa cena aqui praticamente é a mesma coisa que parece que ele estava correndo aí ou brigando aí já, porque na imagem ele aparece estar muito cansado e tem um ferimento no rosto aí. A terceira cena já mostra o Visão. É a mesma cena que apareceu no trailer da D23, onde mostra ele e a Wanda olhando para o Capitão América, que depois que a próxima meia-noite lança aquele bastão lá nele, ele desvia aí e já aparece ele aí. É a mesma coisa. Agora eu vou mostrar aí umas imagens muito interessantes dos Guardiões da Galáxia. Acho que vocês já viram, né? E essas também são uma das cenas do trailer da D23, onde o Senhor das Estrelas está dando um aviso aí para os Guardiões da Galáxia, na mesma cena aí em que o Thor cai na nave deles. E essa cena aqui também é nada mais nada menos do que o Groot aí jogando o seu joguinho. Nessa cena já mostra um pouco mais aí dos Guardiões, com o Thor inconsciente aí, ele ainda tava apagado. Depois que a Mantis vai lá e acorda ele, aí tem a Mantis, o Rock, Peter Quill, Gamora e o Thor. E essa cena aqui também é muito legal aí, já mostra o Thanos aí, e o interessante é o fundo, que a cor dele é laranja. E essa cena parece se encaixar perfeitamente com a cena onde que o Thanos coloca a joia do espaço na manopla do infinito. E essa cena aqui também, cara, é uma das mais legais aí que eu achei. É onde mostra aí aqueles heróis que estavam lá no planeta Titã. O Homem de Ferro, o Homem-Aranha, Mantis, Senhor das Estrelas e o Drax olhando supostamente para, sei lá, cara, eu acho que é a nave do Thanos que está chegando aí. E se vocês olharem bem, ela se encaixa também com aquela cena que o Thanos está chegando aí através de um portal lá. Bem interessante mesmo. Mas e aí, cara, o que você achou dessas cenas aí? Essas imagens que acabaram de ser vazadas aí. Cara, eu achei muito legal aí. Eu queria que lançasse um trailer 3, mas um trailer assim, 3 não mostrando muita coisa. Acho que nos últimos dois filmes do Vingadores que teve, aí teve um terceiro trailer, né? Mas eu acho que só vai ter dois trailers mesmo de Vingadores Guerra Infinita. Até dia 26 de abril aí vão ser lançados várias cenas aí, TV spots, alguma coisa do tipo aí. É isso aí galera, já deixa seu like aí, também se inscreva no canal. E obrigado a todo mundo que assistiu, beleza? Então é isso, falou, até o próximo vídeo, fui!